você que foi difícil planejar 2020, eu tô aqui para planejar com você o 2021 e a gente vai tentar pensar junto com você algumas possibilidades e refletir sobre aquilo que você pode fazer diferente nesse ano que está por vir aí, também cheio de incertezas. Incertezas a gente sempre teve, mas a gente está aqui para pensar justamente como a gente pode estar preparado. Esse ano de 2020 que pegou muita gente aí de calça curta, despreparado, a gente pede um 2021 diferente, um 2021 onde a gente possa passar por adaptações com menos solavancos. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente vai pensar em planejamento, a gente tem várias ferramentas e eu vou deixar algumas aqui bem simples e bem práticas para vocês. Tem um post que eu coloquei ontem e tem também algumas dicas bem básicas. Mas o que é mais importante no começo, quando você vai iniciar um plano, é você saber onde você está e para onde você vai. Então, se você está aonde quer que você esteja, você precisa saber ali o que você tem de ponto forte naquele lugar onde você está, naquele momento que você está vivendo, né? Seja a idade que você tem, seja a carreira que você já formou ou aquilo que está por vir. Então, a gente sempre tem pontos fortes para considerar e a gente sempre tem alguns pontos fracos também. A gente chama de análise SWOT, aonde aquilo que é ponto forte e ponto fraco diz respeito da gente, e óbvio que você pode aplicar isso no seu negócio, você pode aplicar isso na sua carreira, você pode aplicar isso na sua vida pessoal. Então vamos lá, se você quer fazer o planejamento, ou pelo menos começar a pensar como é que vai ser 2021, para que você possa fazer um orçamento, planejar uma viagem, uma data, ah, mas como é que a gente vai saber? A gente precisa planejar pensando que as coisas vão dar certo. Se a gente tiver que se adaptar, se a gente tiver que passar por uma pandemia de novo ou por coisas que a gente não está preparado, isso justamente são riscos, são ameaças que a gente sofre, que o nosso negócio sofre, que o nosso relacionamento sofre, que a gente sofre. Então a gente precisa cuidar daquilo que diz respeito da gente, que são os pontos fortes e os pontos fracos. Então, pega um papel aí agora e se você não tem, escreve, arruma um lugarzinho aí para você começar por aí, né? Onde eu tô hoje? Então, eu sou Roberta, eu tenho 45 anos, eu tô me formando em psicologia, eu já tenho aí 27 anos de carreira, ok. Que pontos fortes são esses que eu tenho hoje e que pontos fracos ainda, né? São os pontos de fragilidade que eu tenho que trabalhar lá em 2021. Então, diz respeito de você. Você pode pensar isso no seu relacionamento. Ah, esse ano meu relacionamento não foi muito bom, algumas pessoas terminaram o relacionamento. Ok, o que eu aprendi com isso? O que eu levo para 2021 de ponto forte, seja lá com o que passou em 2020? Essas são as minhas forças. E assim, o que eu percebi de fraqueza nesse ano, né? Muitas pessoas perceberam aí a dificuldade de lidar com tecnologia, a dificuldade de mudar, de trabalhar com incerteza, de competir no mercado tecnológico, no mercado online. Então, o que você leva de força para 2021 em você, no seu relacionamento, no seu negócio, com seus filhos? Essa SWOT pode ser feita em qualquer área da sua vida. Com relação às ameaças, com relação às oportunidades, elas estão fora, elas estão no mercado. Então, muita gente ficou desempregada, muitas empresas fecharam, porém, o que aconteceu? Abriram postos de mercado, postos novos de trabalho e pessoas começaram a fazer outras coisas, coisas diferentes do que faziam. E você? Você vai continuar fazendo a mesma coisa? Você vai só dar um upgrade? Você vai continuar na sua área? O que o seu negócio vai ter de diferencial para 2021? Porque concorda que a gente pode passar
por mais incertezas, a gente pode passar por mais problemas. Nunca ninguém imaginou a gente passar um ano como a gente passou esse. Mas acelerou muita coisa no mercado e muitas pessoas aproveitaram essa fase de isolamento, aproveitaram essa fase para aprender muito mais tecnologia e para competir nesse mercado digital que cada vez mais entra na nossa casa, entra na nossa vida, entra nas relações, né? Que são as engenharias todas aí desse mercado, desse mundo digital. Então, se você é o tipo de pessoa que ainda está alheia a isso, se você ainda não percebeu, né, que isso é um risco, que é uma ameaça ao seu negócio e que pode ser uma oportunidade, é algo para você pensar e é algo para você colocar como objetivo aí. A partir do momento que eu fiz essa SWOT, que é esse cruzamento, onde eu tiro 4 informações de onde eu estou, então, pontos fortes, pontos fracos, oportunidades e ameaça, eu preciso sonhar, eu preciso ser um empreendedor, e empreendedor é visionário. E quando a gente fala em planejamento, automaticamente essas competências, né, de competição, de visão de futuro, precisam ser trabalhadas. Não tem outro jeito de trabalhar a visão de futuro a não ser exercitando. Um exercício bem legal é fazer uma projeção mental. Como é que funciona? Essa projeção mental já é uma segunda ferramenta que eu estou ensinando para você aqui. Você fecha seus olhos, se coloca num lugar sozinho, tranquilo, e aí o que, que você faz? Você começa a imaginar o ponto onde você está e para um lugar onde você quer ir. E aí você começa a caminhar, e aí você começa a se permitir sonhar com esse lugar que você vai chegar daqui um ano, daqui 2, daqui 3, tá? Geralmente, uma das motivações que eu tenho muito grande quando eu faço essa projeção é sempre entender que eu vou ter lá os meus 78 anos animadíssima. Então, quem me conhece sabe que eu trabalho esse projeto e isso me anima, porque tendo essa visão de futuro hoje, no presente, eu tenho que cuidar da minha alimentação, eu tenho que cuidar de como eu trabalho, eu tenho que cuidar das da atividade física que eu faço e principalmente da minha cabeça. Então isso me motiva, tá? Me motiva a caminhar, me motiva a conquistar uma vida cheia de bem-estar, uma vida mais plena. E eu tô falando da minha vida pessoal. Quando eu estabeleço para mim, né? Eu quero me formar em psicologia, então eu falei, poxa vida, eu quero mais da minha carreira, eu quero continuar investindo na minha carreira, porque se eu não invisto, eu tenho um ponto de fragilidade. E a partir do momento que eu entendo que são 5 anos aí estudando, essa é uma meta desafiadora. Dica, terceira dica para você não desistir e continuar sonhando. É muito difícil planejar sem sonhar. A pessoa que é cética, a pessoa que tem dificuldade com as crenças e a pessoa que a todo tempo está se questionando, não, mas não tem jeito de planejar, a gente não tem recurso, não tem como fazer, é uma pessoa que precisa rever suas crenças. Ou muito dificilmente vai ser um empresário, uma empresária bem-sucedida. Porque muito mais do que se atirar, competir, correr riscos calculados, essa pessoa ela fica muito medrosa e o medo atrapalha. Planejar. Então você que fez a sua SWOT, você que trabalhou sua projeção mental. E aí você pode fazer também essa projeção mental em várias áreas da sua vida. Você pode se imaginar em algum lugar que você quer estar, e aí eu digo para você assim, coloque cor, coloque pessoas, coloque o carro, coloque a casa, o lugar, coloque tudo que você quer daqui um ano, daqui 2, daqui 3, e deixe isso se concretizar na sua mente. É como se você criasse quadros mentais e que esses quadros mentais vão alimentar você durante todo esse processo dos objetivos. Porque na hora que a gente tem um objetivo para cumprir, uma meta para cumprir, um cronograma para cumprir,
a gente vai precisar de muita disciplina. E sem disciplina, muito provavelmente a gente não chega. E se a gente não chega, isso que a gente sonhou é frustrante pra gente. Então não tenha medo de sonhar. Primeira coisa, fazer a análise SWOT, fazer essa projeção mental em várias áreas da sua vida. Pode treinar numa área, depois faz numa outra. Pode treinar o planejamento numa área, depois faz numa outra. E aí, a partir do momento que você fez essa projeção mental, a grande sacada é você então colocar alguns objetivos que você tem que alcançar. Então, se eu preciso estudar, se eu preciso cuidar da minha saúde, se eu preciso emagrecer, ter uma vida mais saudável, se eu preciso ter um relacionamento mais ajustado, se eu preciso colocar mais em prática aquilo que eu estabeleço como meus objetivos, escreva tudo em todas as áreas da sua vida, inclusive a área financeira, que às vezes essa é a que mais pega, porque essa área é a área que vai sustentar todos os seus sonhos. Então você precisa estar preparado com todos esses recursos. A partir do momento que você estabeleceu os objetivos, você vai colocar lá o quanto de recurso, quais são os recursos que eu preciso para que esse objetivo realmente se torne realidade. E aí eu vou colocar então o orçamento de cada coisa, né? Se eu preciso cuidar da minha saúde, quanto que vai ser um convênio de saúde, quanto que vai ser um médico, quanto que vai ser um exame, quanto que vai ser um tratamento diferenciado, se eu vou fazer um rejuvenescimento, se eu vou investir em coisas que são diferentes. Eu preciso, seja lá o que for, que é meu sonho, a minha empresa, renovar as bodas do meu casamento, eu preciso planejar financeiramente quanto vai custar isso, quais são os recursos que eu vou demandar para isso. E às vezes o recurso não é só financeiro, eu vou precisar de pessoas, eu vou precisar de tecnologia para me ajudar. Então, financeiro, tecnologia, pessoas, estrutura é algo que tem que estar no nosso plano, seja ele qual for. Roberta, mas até na vida pessoal? Até na vida pessoal. Vamos supor que você pense aí, né, em X tempo, formar seus filhos, isso te custa. E haja visto que a gente tem sempre que pensar nos limites de tolerância, porque a gente não pode fazer tudo muito certinho. Lembra que a gente tem aquela demanda a mais? É muito difícil, é muito raro ter uma demanda para menos. A gente sempre tem uma demanda para mais. Qual é a grande diferença de objetivo para meta? Uma coisa que muita gente tem dificuldade de elaborar. E por ter essa dificuldade, o planejamento fica solto. E muitas vezes acontece pela metade ou não acontece. A meta é você fazer um cronograma com data, tá? Nunca escreva daqui um mês. Daqui um mês você olha, é daqui um mês ainda. Ano que vem você olha, é ano que vem ainda. Então coloque a data específica, né? Eu vou me formar em agosto de 2021 e aí eu vou investir tanto, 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 tanto na minha formatura e isso vai me custar tanto, eu vou precisar de tais e tais pessoas. E isso possibilita a gente fazer escolhas, não é? Eu posso fazer escolhas de como é que eu vou investir mais ou investir menos. Eu posso buscar esses recursos de forma diferenciada, se eu quiser investir mais. Ou eu posso dizer, eu vou bem tranquilo, eu vou bem humilde na minha área. E uma coisa que é importante você pensar, o plano, ele não é estático. Então, não adianta você falar para mim assim, olha, eu tô planejando, mas eu não sei nada do que vai acontecer. Algumas pessoas gostam de fazer uma leitura da hora, gostam de fazer uma leitura do momento. Não tem problema, pelo contrário, é super positivo você sentir o mercado, você sentir as ocasiões e você sentir as pessoas. É super produtivo você ficar de olho no contexto do que está acontecendo.
Porém, se você partiu do zero e você não planejou nada, provavelmente você vai realizar menos. Ou você vai ter mais cansaço, você vai ter menos bem-estar, porque você pode planejar tudo isso. Você pode planejar como é que vai ser o seu trajeto, como é que vai ser o seu caminho, desde que você saiba onde você está e aonde você quer chegar. Então, o coaching te ajuda nessas estratégias, a parte mais desafiadora. Depois que eu estabeleci o que eu quero, né? Então eu quero mudar de carreira, eu quero dar um upgrade no meu relacionamento, eu quero separar, eu quero realmente estar me sentindo melhor, eu quero cuidar da minha saúde. Existe uma roda da vida enorme com várias oportunidades para você investir em você. E aí, depois que você estabeleceu esses objetivos, é muito importante em cada área você colocar essas metas e esse cronograma. Então, o quanto que eu vou emagrecer, o quanto e como que eu vou comer, quem vai cuidar disso para mim e como que eu vou fazer essas coisas acontecerem, aí é o grande X da questão, que muitas pessoas às vezes têm dificuldade de fazer sozinha. A parte mais difícil é a parte estratégica, porque ela diz de um contexto, ela diz de um mercado, ela diz de formas inteligentes de fazer, de formas de resolução de problema, de lidar com conflitos, de ter flexibilidade, e às vezes a gente não foi treinado para isso, a gente não aprendeu a resolver problemas como deveria, a gente não aprendeu a ser flexível até certo ponto. Aqui eu não estou dizendo para você mudar quem você é ou ferir os seus valores. E lembrando que saber do que é valor para mim norteia todo o meu planejamento. Então, se para mim é um valor estudar, eu não vou considerar só o retorno financeiro, eu vou considerar também esse prazer que é adquirir conhecimento. E que vale a pena, porque na hora de eu ter a disciplina de estar na sala de aula, de fazer o meu projeto, de desenvolver o meu trabalho, isso vai me cobrar e isso vai valer ou não a pena. Então, se eu estou aqui com você, eu tenho que ter uma crença a respeito disso, e se eu não acredito, muito provavelmente eu não vou convencer. Então, essas crenças que a gente carrega e esses valores que a gente carrega de vida, a gente não só aprendeu com a nossa vida, nos nossos contextos, mas a gente também foi adquirindo ao longo do tempo. Dentro dessa nossa memória genética foi sendo acionado junto com esse contexto de vida. Então, claro que todos nós temos aí uma biologia para ser desenvolvida, para ser trabalhada. E a partir do momento que a gente fica exposto a um contexto, a gente se comporta de um jeito ou de outro. E aí, então, os resultados vêm de uma forma ou de outra. E tô falando que aquilo que é valor para você tem que ser considerado, porque compromete todo o teu planejamento, a tua forma de fazer e, inclusive, o teu cronograma, aquilo que você vai investir de energia, de recurso. Para alguns, não é interessante fazer certos tipos de investimento, já para outros, é um valor muito grande. Tem pessoas que valorizam muito a família e são capazes de perder por isso. E tem pessoas que abrem mão das suas famílias para poder, então, ganhar em outra área. Isso é de cada um e isso deve ser levado em consideração sempre que você for fazer um planejamento. Lembrando que a diferença básica entre objetivo e meta é a quantidade. Então, o objetivo é o que eu quero e a meta é o quanto eu quero. Então, se eu quero atender pessoas, quantas pessoas eu quero atender? Quanto eu vou cobrar por pessoas ou ganhar com essas pessoas? E quanto vai me custar esse trabalho que eu ofereço para essas pessoas? E se isso me vale a pena, me vale o gosto, me vale o meu significado? Lembra que eu falei de valor? Não é só de preço, gente, é valor de vida. Muitas vezes nós fazemos coisas que nos remete ao nosso valor intrínseco de vida, ou seja, aquilo que está dentro da gente, aquilo que a gente aprendeu ou aquilo que a gente nasceu com, tá? Então, essas coisas que eu falei com você aqui hoje são básicas para o planejamento. Lembrando que a gente tem o quê? O PDCA.
Ah, então eu rodo esse planejamento todo mês. Todo mês eu checo o que deu certo, eu checo aí as metas que eu determinei. E aí tem uma grande sacada, uma grande dica que ajuda a gente a não cair numa armadilha muito perigosa, que é de colocar metas com uma expectativa muito elevada. Às vezes a gente coloca uma meta muito, muito alta e a gente não consegue cumprir essa meta e a gente fica muito frustrado e a gente desanima. Então, muito cuidado nessa hora. Também uma coisa muito fácil, uma meta muito pequena, faz com que a gente também não tenha muito interesse, às vezes, muita motivação para fazer. Tem que ser algo significativo que a gente vai se esforçar para e que faz sentido para você. Esse aí é o seu propósito e a partir daí você vai começar a entender qual é a sua missão de vida. A partir do momento que você criar gosto por planejar, você vai começar a entender assim, por que eu faço isso que eu faço, tá? Qual é a intenção de eu fazer, a razão de eu fazer? Então, essa missão de vida, essa missão do meu negócio, a missão da minha vida relacional, da minha família, ela pode e deve ser construída. E, inclusive, tem uma ferramenta muito bacana que geralmente as empresas fazem na construção do branding delas, que é o brasão. Qual é o significado de cada gesto seu? As pessoas compram essas ideias, as pessoas gostam desses valores, as pessoas se encaixam nessas histórias de vida. E isso é sincronicidade. Quando você consegue, através desse planejar, encaixar pessoas, lembra que nós vamos precisar de pessoas. Eu não gosto muito de tratar pessoas como recursos, porque a gente sabe que as pessoas são ilimitadas, entre aspas, todo mundo tem um limite, mas a gente nunca sabe até onde a pessoa pode ir. Então é algo que também eu preciso contar e pro meu plano dar certo em 2021, tá? Eu quero saber se você entendeu essas dicas e se você já planeja, conta aqui pra mim. E se você tem alguma dúvida, manda pra mim. E a gente vai falando pra você aqui como que você pode sim planejar a sua vida, planejar o seu negócio em meio a uma pandemia, em meio a incerteza, em meio a um monte de coisas que estão acontecendo que muitas vezes fogem do seu controle, mas que nós precisamos aprender a administrar. É preciso aprender a adaptar. E se a adaptação for um objetivo, tem que treinar. A gente só consegue desenvolver competências treinando, pilotando fogão, pilotando carro, pilotando a empresa e vivendo o que a gente tem para viver nos nossos relacionamentos. Então, se você gostou, para aqui comigo. Manda aqui esse aviãozinho para 5 pessoas que você conhece, que você sabe que você vai ajudar a planejar 2021 para que a gente tenha muito mais sucesso e muito menos gente desempregada e muito menos gente reclamando da situação econômica que tá vindo por aí. Porque a gente sabe que até agora a gente segurou uma onda aqui no Brasil, mas como é que vai ser o ano que vem? Como vai ser você o ano que vem na sua carreira, nos seus atendimentos, na sua empresa, no seu relacionamento? Como vai ser você? É isso que eu quero que você pare para pensar. Não é uma atividade que demora muito tempo, não é uma atividade que demanda horrores de você. Você pode fazer um pouquinho por dia e você vai ver que no final de uma semana você fez o seu planejamento. Fica a dica para você que está aqui, não deixar a vida te levar e não ir seguindo a maré conforme ela vem. Mas sim, tá mais preparado pro que a gente tem aí pela frente.